Saiu da... Essa jogadinha é perigosa. Vai, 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 vai. Vai, vai. Bora, pezinho. Tá pesado, hein, jogador? Tá pesado, hein? Aí, ó. Ganhou, já ganhou, já ganhou. Isso. Ah, lá, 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 lá. Boa. É agora, é agora, é agora, é agora. Ah, lá. Receba. Você gosta dessa assistência, né, safa? A jogadinha deles, a jogadinha deles. Essa bola rolando, essa bola rolando. Vai verde, vai verde, vai verde. Vai verde, a posição. A posição. Aí, ó. Cadê? Voltou. Boa! Gols espírita aí, professora. Vambora, vambora, vambora. Isso. Agora, vambora. O campeonato tá sendo dois tempos de 20? Vou ver aqui, na, vou ver aqui no vídeo quando terminar aqui. Agora, hein? Boa! Aê, moleque! Bora, canhota! Bora, canhota! Vai, vai, vai! Aí, ela aí, ela aí, ela aí! Tá valendo, tá valendo! Boa! Bolão! Aí, o bicho é alto, hein? Aí! Calma, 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 calma! Não estressa, professor, calma! Só protege, só protege, só protege, só protege. Só protege, protege. Olha ela aí, olha ela aí. Isso aí. Boa. Olha ele rodando aí, olha ele rodando aí, ó. Rodou. Aí.
tá solto. Aê. Ei, calma, calma, calma. Já tem 14 já. Olha aí, olha aí. Passou.